Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Pedal Mais. Rolamentos para cubo de bicicleta. Não me lembro o código, acho que é 6902. Vamos lá, vamos ver o vídeo. Partiu vinheta. Fala, meus amigos, belezinha? Sejam muito bem-vindos ao canal Pedal Mais. Quem gostar aí já, aperta esse dedo no like aí, ajuda o canal aí, se inscreve e compartilha. Beleza? Vamos lá. Rolamentos para o seu cubo da sua bicicleta. Cubo traseiro, cubo dianteiro. Comprei o kit com 10 unidades. Beleza, galera? Acho que custou R$65. Só fazer aquela divisão básica aí. Saiu um rolamento desse aí, saiu a R$6 e uns quebradinhos aí. Beleza, galera? Vamos lá. Não tem mais o que explicar. Aqui o chinês declarou 3 dólares. Não foi 3 dólares, né? R$65 na moeda de hoje ele dá um pouquinho mais de 10 dólares. Vamos lá. São 10 unidades. Aí. Plástico bolha aqui, entendeu, galera? Ó, tem um plástico bolha. É. Aqui, pra fora. É o 6902RS. Acho que é 2RS. 10 peças. O chinês mandou aqui. O anúncio dele vem: kit com 10 peças, beleza? Vai comprar por aquele valor, vai chegar 10 peças. O anúncio já é. Se você botar 2, aí, ó. Made in China. Beleza. Fushi Barrels. Deve ser rolamentos. Não sei. Não sei, galera. Vamos aqui. Vamos abrir. Para ver as crianças. Ele mesmo. É o garoto. 6902RS. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rolamentos. Aí, galera, beleza? 10 rolamentos aí pro cubo da bike. Aqui, ó, belezinha, bonitinho. Coisa linda, tua bicicleta vai ficar como? Com aquele rolamento soltinho, andando, feito notícia ruim. Beleza, galera? Tamo junto aí, dá um like no vídeo aí, compartilha aí e se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder isso aqui. Valeu, galera? Tamo junto, vamos pedalar, até o próximo vídeo, tá chegando.